onde irá teu pensamento? Tão longe de mim, distante, onde irá teu pensamento? Quisera saber agora. È difficile morire. Lo so bene io che già assistito a questo momento. Partire da qui è molto difficile. Sempre. Sempre è stato difficile morire. Il corpo si sfa tra vomiti, coagoli e singhiozzi. E per quanto riguarda l'anima, bisogna crederci. L'immortalità è una garanzia di continuare ad esistere, è una necessità per i molti che rimangano, un breve tema di questa vita. Onde irá teu pensamento? Quisera saber agora se esqueceste. È tanto tempo che non torno in Brasile. Come spendurato? Ah, voglio dire appeso. Gomes. Ecco Giucca, suo amico e fratello. Era lui che Gomes voleva aver vicino al momento della morte. Bello. Anche da vecchio i forti tratti persistono. L'imperatore Don Pedro II, il suo protettore. Il teatro La Scala di Milano, dove c'è stata la prima rappresentazione del Guarani. Villa Brasilia, la casa da lui stesso costruita in Italia. Ecco qui una lettera per suoi due figli carissimi, Itala e Carletto. Cara figlia. Querida filhinha do papai. Imagina, minha filha Ítala, que se trata da exumação do corpinho de tua irmã Carlota, minha pobre tatá. Exigi dos coveiros o maior cuidado, que não estraguem o caixãozinho. Tenho pavor de pensar na brutalidade dos coveiros. Não devia falar dessas coisas tristes. Em Milão estarei melhor, com muitas saudades para ti e para todos. Beija-te com imenso carinho teu papai, Gomes. Querido Carleto, pelo que compreendi da municipalidade de Milão, deve-se executar a exumação. Depois de 20 anos, não se encontre quase mais nada no caixãozinho e do corpinho de 3 meses de idade. Não podes calcular como era lindinha a nossa tatá. A primeira condição é que se compre um lugar perpétuo para o nosso querido Mário e Manuel. Adeus, meu filho. Deixo a pena que hoje foi a intérprete dos sentimentos de pesar que certamente partilhas com teu pai, muito afeiçoado, Gomes.
povero Gomez è morto di cancro in una terra distante, lontano dai suoi cari. Mi sento bene. Thank you.
de mim distante. Onde irá, onde irá teu pensamento tão longe de mim distante? Onde irá, onde irá teu pensamento? Quisera saber agora. Sabe se és constante, se ainda é meu teu pensamento. Minha alma toda devora da saudade, da saudade e a do tormento. Onde irá, onde irá teu pensamento? Quisera saber agora. Se esqueceste, se esqueceste o juramento.